feel your name on my lips, and I like the sound of your sweet gentle kiss, the way that you finger. Os três. Organizar programas que saibas que a Thelma gosta. Não só eu sou o teu egoísmo, mas organizo só aquilo que tu gostas. Ela também gosta, porque a Thelma vai fazer certamente o mesmo. Sejam os que forem, recebam-nos com amor, porque assim, Deus ama-nos tanto. Nos deixa fazer parte desta. Espírito Santo. Alexandre, eu te batizo em nome do Pai e do Filho, do Espírito Santo. Minha filha também parece que não aprendeu a dar bem. Aqui a fazer? A cabinha de copo d'água. Então o que é que aconteceu? Uma cerimónia muito bonita, muito alegre, muitas fotografias, mas agora é claro. Só que então, mas eu quero saber, mas vocês casaram ou não? Casamos? Sério? Boa! Parece que sim.